Espírito de tradição e espírito de transformação. Este é o Espírito Santo, um dos estados mais prósperos do Brasil. América do Sul, Brasil, localizado na região sudeste, que responde por 2/3 do produto interno bruto brasileiro, o Espírito Santo é um dos estados que apresenta o maior índice de crescimento econômico do país. A história de um estado sempre em evolução. O Espírito Santo foi colonizado pelos portugueses a partir de 1535. Mas para desbravar um novo mundo, também vieram italianos, alemães, suíços, austríacos, poloneses e libaneses em busca de oportunidades. Na história do estado, três importantes ciclos econômicos consolidaram suas potencialidades. O primeiro ciclo foi o da agricultura. Nas férteis lavouras de café, nasceu e se fortaleceu a vocação de um povo trabalhador. O segundo ciclo foi o da industrialização, com foco na internacionalização da economia. Hoje, o Espírito Santo vive o seu terceiro ciclo, com a expansão e diversificação da indústria, a chegada das novas tecnologias, o desenvolvimento da logística, a crescente extração e produção de petróleo e gás. Uma história de trabalho e crescimento. Esse é o Espírito Santo, um estado de prosperidade. Hoje, a economia do Espírito Santo caminha a passos largos. Aqui estão a maior produtora mundial de placas de aço, a número 1 em produção de celulose de eucalipto e as duas maiores exportadoras de minério de ferro do mundo. Além disso, temos a segunda maior reserva de petróleo do Brasil. Com a Petrobras, empresa brasileira de petróleo, o estado produzirá 400 mil barris de petróleo por dia e 10 milhões de metros cúbicos de gás natural por dia. E o estado conta com um sistema de energia suficiente e confiável para receber outros grandes projetos industriais. Através da Companhia Vale do Rio Doce e da Samarco Mineração, o estado é responsável por 20% da exportação mundial de minério de ferro e ainda produz mais. O estado também representa 20% do mercado global de placas de aço, produzidas pela CST, uma das empresas do grupo Arcelor. E o Espírito Santo produz mais. A nossa indústria de mármore e granito atende às normas internacionais de desenvolvimento sustentável e responde por mais de 50% das exportações brasileiras. Mas não é tudo. O Espírito Santo ainda produz mais. O estado tem a liderança mundial na produção de fibra curta extraída do eucalipto e por aqui escoa a maior parte da produção nacional. A Aracruz Celulose, uma gigante do setor, produz 2 milhões de toneladas anuais de celulose branqueada. Foi na puxada de rede que eu trouxe meu amor. Foi na puxada de rede que o mar me presenteou. Fiquei com fome e com sede, pois foi na puxada de rede que eu trouxe meu amor. Fiquei com fome e com sede, pois foi na puxada de rede que eu trouxe meu amor. Mas o Espírito Santo tem outras riquezas. Praias, paraísos de águas cristalinas ao norte e ao sul. E bem próximo ao litoral, montanhas. Vegetação exuberante, clima frio. O Espírito Santo também celebra sua natureza.
natureza, que permite que o Estado tenha também na agricultura um forte propulsor econômico. Nosso café é referência de qualidade no Brasil e no exterior. Somos o segundo maior produtor e exportador do Brasil. Já na fruticultura, um dos setores mais promissores da economia do Estado, somos o maior produtor e exportador de mamão-papaia do Brasil e número um na produção de coco-anão. E a agricultura orgânica se expande pelos campos, garantindo a saúde do agricultor e de todos que consomem esses alimentos sem agrotóxicos. Para garantir que toda essa economia se movimente, o Espírito Santo conta com uma rede de logística moderna e eficaz, em perfeita harmonia com o desenvolvimento do Estado. Os quatro complexos portuários do Estado contam com retroáreas disponíveis e formam o maior complexo portuário da América Latina. Por terra, as extensas malhas ferroviária e rodoviária cobrem todos os municípios e ligam o Espírito Santo aos estados vizinhos. E ainda conta com o Aeroporto Internacional de Vitória, que está recebendo obras de ampliação e modernização. Esse é o Espírito Santo. Um estado com logística e infraestrutura adequada para o crescimento e desenvolvimento econômico. E sempre de braços abertos para o mundo. Um estado com uma riqueza que não dá para mensurar. Seu povo, o capixaba. Um povo que se orgulha da sua história, das suas belezas, do seu trabalho. Somos os capixabas, 3 milhões de pessoas de diferentes etnias e tradições. Uma terra que recebeu pessoas de todas as partes do mundo e construiu a sua própria cultura. Que abraça e acolhe quem chega. E que oferece o que tem de melhor, sua hospitalidade. O Espírito Santo é de todos. Índios, portugueses, africanos, italianos, alemães, libaneses, poloneses que aqui fincaram suas raízes. Raízes que permanecem vivas até hoje, influenciando as novas gerações. Juntos, eles formam um só povo, o capixaba.